nossa paróquia Nossa Senhora da Glória vive um tempo de graça. O texto dos homens de nossa paróquia foi sorteado lá em Aparecida, por ocasião da Romaria do Texto dos Homens, para trazer a imagem peregrina de Nossa Senhora Aparecida para a nossa paróquia. Ela ficará conosco um ano inteiro, um tempo de graça. Neste período, ela vai visitar as várias paróquias onde tem o Texto dos Homens, onde os párocos pretendem iniciar o Texto dos Homens. Ela vai visitar instituições como o lar de idosos, doentes, famílias. Em cada paróquia, em cada lugar, sobre a responsabilidade do texto dos homens local. É uma grande honra para a nossa paróquia, uma grande alegria dentro da comemoração dos 300 anos do encontro da imagem de Nossa Senhora Aparecida lá no Santuário Nacional de Aparecida. Vamos viver com alegria, com muito júbilo, esta presença da nossa querida Mãe Aparecida em nossa paróquia, em nossa cidade, em nossa arquidiocese. Temos uma graça, fomos sorteados com a imagem peregrina de Nossa Senhora Aparecida para ficar conosco durante um ano, até fevereiro de 2018. Até lá, nós procuraremos visitar todos os textos aqui da paróquia de Juiz de Fora. E se dentro possível, também faremos o interior. Visitaremos os presídios, asilos, todas essas partes que necessitam da nossa visita de Aparecida. A emoção foi muito grande, né? Só de sentir que de termos conosco essa imagem durante um ano é uma felicidade para nós. E principalmente eu que estou iniciando no Texto dos Homens como coordenador durante esse ano, realmente foi uma graça que realmente eu senti muito honrado, muito feliz, né, em obter esse sorteio à imagem de Nossa Senhora. Bem, quando eu recebi, né, a notícia de que a nossa paróquia da Glória e o grupo do Terço dos Homens seria o guardião da imagem peregrina de Nossa Senhora Aparecida, a minha reação foi a de Santa Isabel, quando ela recebeu a visita de Maria Santíssima e disse assim: de onde me vem a honra de receber na minha casa a mãe do meu Senhor? E isso me emocionou muito, porque eu acho que é um carinho muito grande da Mãe Aparecida. É uma honra, mas é uma honra no sentido, assim, não é privilégio, é de um carinho especial de Nossa Senhora. E eu, como redentorista também aqui, uma casa redentorista, e você imagine a nossa paróquia receber esta imagem sorteada no Brasil todo. E esta bênção não é só para a paróquia da Glória, esta bênção é para toda a nossa arquidiocese de Juiz de Fora, para toda a igreja de Juiz de Fora, para as nossas famílias e especialmente também aquelas paróquias que ainda não têm o Terço dos Homens e que desejam criar um grupo do Terço dos Homens. Então, que a Mãe Aparecida possa guardar a todos. A imagem de Nossa Senhora Aparecida vai percorrer muitas instituições, muitos lugares, mas todos os meses ela estará aqui na Paróquia na Glória, na última terça-feira do mês, de cada mês até o ano que vem, ela estará aqui conosco. E eu quero convidar você para participar conosco também deste momento de graça, pelas mãos da Virgem Mãe Aparecida.